pessoal, vou fazer uma nova filmagem hoje aqui, mas antes se inscreva no canal de Rosinha Souza, YouTube, aperte lá no sininho para aparecer novas filmagens para vocês. Eu vou começar a fazer umas filmagens para vocês aqui. Descer, olha aqui no chão, desmontar essa bomba. Essa borracha aqui tá boa, pessoal. Tá boa. Boa, tá bem arrochadinha. Não precisa tirar ela fora, não. Se fosse eu ensinar vocês a fazer uma borrachinha dessa para botar aqui dentro, ó. Se ela não tivesse boa. Se ela não tivesse boa, pessoal, eu ia ensinar vocês a fazer uma borracha com esse chinelo aqui, ó. Fazia uma borracha com esse chinelo aqui. Aí a pessoa chegava, tirava a medida, ó. Botava ela aqui, ó. E tirava a medida. A medida da borracha com o chinelo para poder botar. Se a borracha tiver estragada. Se a borracha tiver estragada, tiver rim, não presta mais a borracha. Aí a pessoa vai tirar a medida da borracha para poder fazer outra para colocar no lugar. Eu vou fazer só o jeito para vocês poderem ver como é que faz outra borrachinha dessa. Só para vocês verem como faz outra borracha. Tirei a medida dela, ó. Dei o desenho dela. E aí, pessoal, eu vou cortar e fazer uma do mesmo jeito. Pronto, pessoal. A borracha está feita. A borracha já está feita, pessoal. Aí você vai pegar uma chave, vai medir a medida onde é e você vai furar, certinho. Furou. Aí aqui, você fazer igual ela aqui, você vai medir o tamanho, ó. Vai medir o jeito que é aqui, ó. Aqui, ó. Vai medir do jeito que é aqui e aqui você vai fazer ela, vai afundar ela para dentro para poder fazer do jeito daquela lá. E se você não quiser, é só cortar ela aqui no meio e fazer ela mais fina. Afina ela aqui, ó. Corta, vai cortando assim, ó. Vai cortando assim, ó. Cuidado não cortar o dedo,
E vai cortando ela assim, ó. Ó, pessoal, aí a pessoa vai cortando, cortando e vai tirando, ó, tá vendo? Tirou. Aí a pessoa vai tirando mais um pouquinho até engoalhar. Aí quando engoalhou aqui, ó. Quando engoalhou esse negócio aqui, aí você vai colocar na bomba. Pelo mulambo veio ali, aí aqui, ó. Lá, porque a borracha aqui tá boa, tá vendo? A borracha aqui tá boa, eu não vou tirar. Mas vocês podem, a borracha estiver estragada, se a borracha estiver estragada, você faz ela e coloca. E coloca, pronto, aí dá certo, viu? Mas eu não vou tirar não, a borracha tá boa. Mas eu vou fazer só o teste para vocês poderem ver, ó. Botou a borracha, ó, e ó. Encaixa aqui, ó. E faz. Eu não vou coisa não, pá, porque tá boa aqui. Aí pronto, pronto, eu vou fazer no lado da bomba, nesse lado de cá. Pra vocês poderem ver, ó. Aí vai. Borracha caiu. Vou colocar o contrário. Pronto, vou botar só o contrário, só pra vocês poderem ver como fica. Mas quando vocês for, se essa borrachinha aqui, ó, se a borrachinha aqui tiver estragada, você tira, faz essa e coloca no lugar. Mas eu vou colocar essa só para fazer só o teste, só para ver. Aí vocês arrocham o parafuso, ó, aqui, ó, só para fazer o teste, só isso. Ó, vendo? Arrochou. Arrochou aí, ó. Coloca aqui dentro, ó. Ó. Fica do mesmo jeito, ó, pessoal. Olha. Pega pressão, pessoal, do mesmo jeito, ó. Pega pressão do mesmo jeito, pessoal. Do mesmo jeito da outra borracha, pega pressão. Agora eu vou desmontar ela todinha, ó. Pronto, desmontei ela todinha. Aí eu vou colocar ela aqui, ó. Nesse negócio, ó. Mas nesse negócio aqui, pessoal, não vai dar certo, não. Porque esse negócio aqui é grande. Muito espaço é de uma bomba comprida, de uma bomba grande. Aí não coloca, ó. Fica frouxo, ó. Fica folgado. É o jeito de botar nessa mesmo. Ó, aí tá suja. Aí a pessoa vai, desmontou, faz a limpeza todinha dentro dela, ó. A limpeza, tira o óleo, ó, todinho, ó. Tira o óleo. Aí vem com a coisa da bomba e coloca no lugar, ó. Botar direito. Acho que esse outro lado é esse outro lado mesmo, ó. Lado mesmo. Entrando todo. A
rocha bem arrochada, pessoal. Se quiser colocar um pouquinho de cola também, um pouquinho de cola aqui dentro, ó. Coloca um pouquinho de cola e aí depois, pessoal, depois vocês arrocham. Arrocha, ó. Ficou fosco, tá vendo? Ficou cheio. Aí aqui, pessoal, eu não vou colocar essa não, porque essa borracha aqui, ó. Essa borracha aqui tá boa. Aí eu não vou colocar, mas eu fiz só pra mostrar a vocês. Se essa borracha aqui, ó, tiver estragada, borracha que estragar, pode fazer uma borrachinha dessa aqui, ó, e pode colocar. Ela vai pegar pressão do mesmo jeito da outra aqui, ó. Vou tirar ela aqui pra montar a bomba. Ó, a borracha ficou boa toda, ó. Não. Agora eu vou montar a bomba aqui. Essa bomba aqui, pessoal, ela não tem cabo. Eu inventei um cabo de um cano de água. Vou colocar aqui o cano d'água. Tá pegando, depois eu pego outra chave e coloco. Ó, coloca na bomba. Quando você coisa assim a bomba, ó, e ela não. Quando você coisa assim a bomba, ó, assim, ó. Coisa assim a bomba e ela não pega pressão, ela não tá pegando pressão, ela tá folgada desse jeito, não tá querendo pegar pressão, você vai fazer isso. Você vai pegar um pouquinho de óleo de carro. Não pode ser óleo de comida, óleo de carro. E você vai, ó, passar o óleo nela, ó. Passa o óleo nela. Pronto, passou o óleo nela. Aí você vem, coloca aqui dentro de novo, ó. Roda. E ó. Pegando pressão, tá vendo? É nesse negocinho aqui. Limpar aqui. Nesse negocinho aqui, quando ele fica folgado, ele fica frouxo, nem arrocha nem nada, eu vou ensinar vocês a arrochar. Eu vou arrochar ele. Olha, botou. Aí, pessoal, quando esse negócio aqui não tá pegando, a pessoa roda e ele não pega, não arrocha de jeito nenhum, você vai fazer isso. Você vai pegar um durex ou uma fita isolante, pode ser branca, pode ser preta, pode ser qualquer cor. Aí você vai passar aqui, ó. Pode ser também
Daquela rosca que bota em cano também. Aquela fita que bota em cano de água também. Pode ser também uma daquela. Aí você vai rodar assim, ó. Você pode botar aqui e pode colocar aqui também, ó. Pode colocar lá e cá. Se aqui tiver vazando, ó, se você não botar cola, se você não botar cola aqui, aqui vai vazar também. Uá, aí você faz isso, ó. Coloca lá e coloca cá, ó. Botou, chegou aqui, ó. Se essa latinha tiver frouxa demais, vou aqui, ó. Arrocha com toda a força, ó. Tá vendo? Ela arrochou com toda a força. Ela prendeu. Ela prendeu com toda a força, ó. E não sai mais, tá vendo? Prendeu. Aí aqui o ar vai. Ela vai pegar bastante ar aqui. Porque prendeu o ar. Essa daqui, ó. Essa daqui eu peguei e passei a fita isolante aqui, ó. Tá vendo? Botei a fita isolante, ó. Aqui, ó. Prendi aqui a fita isolante. Eu vou tirar essa mangueirinha aqui, vou colocar nela para fazer o teste. Essa chave não vai pegar. Se não pegar, eu tenho que ir atrás de outra chave. Ó, pessoal. Ó, tirei, pessoal, dessa aqui. E eu vou colocar nessa para fazer o teste nela. Olha, pessoal, para fazer o para poder arrochar a mangueirinha, você coloca ela aqui dentro, ó. Ó, você coloca ela aqui dentro e vai, ó. Só trouxendo e ela vai rodando. Aí aqui você vem com a chave, ó, e já arrocha. Já, ó, pegando pressão, tá vendo, pessoal? É porque o pneu da bicicleta tá cheio. Se tivesse, eu ia fazer o teste, ó. Aqui, ó. Aí, ó, pessoal, a boa ideia. Quem gostou aí, se vocês achar uma bomba velha, vamos dizer, vocês achar uma bomba velha no lixo, aí vocês abrem, vocês ajeitam ela, pega um cano, você pega um cano, coloca o cano como coisa, ó. O cano, pega ela, ajeita ela todinha, deixa ela novinha, zerada, tá vendo? Pessoal. É isso aí, pessoal.
Quem gostou aí, se inscreve no canal e deixa aquele joinha lá. Tchau, pessoal. Até a próxima. E a borracha, só faz uma borracha dessa. Pronto, botar na bomba. A bomba fica novinha, pessoal. Tchau, pessoal. Até outro dia.